amigos, muito boa noite. É um prazer falar com vocês que estão nos assistindo ao vivo. O tempo não está lá muito firme aqui nos arredores do estádio, mas a torcida não quis nem saber e compareceu em bom número para acompanhar a partida. Apesar da chuva, o gramado está em boas condições, graças ao eficiente sistema de drenagem do estádio. Por isso, a Werner! Bola lançada para o ataque! Lançamento por entre a defesa. O juiz está marcando a falta. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Se fosse um pouquinho mais perto, dava para bater direto. Acho que é o caso de tentar buscar alguém lá dentro da área. Claro que a gente tem que perseverar, tem que ser resiliente, palavra bonita, tem que se superar, tem que aguentar a bronca. Mas se eu sou o time que toma esse gol, eu já vou embora pra casa. Ele realmente pega muito bem na bola. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Que golaço. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aquecia a garganta. Ronaldo! Essa foi um verdadeiro presente para o goleiro. Boa defesa, mas o cara dá para dizer que perdeu o gol. Lá vai ela pela lateral. A Ucrânia contratou um mestre da tática. O que você acha, Mauro? Werner! Defesa incrível do goleiro! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! Bola enfiada pelo meio da defesa. Deixou para trás a defesa. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Opa! Mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! É, parece que ele se machucou naquele último lance, hein? Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Messi está prontinho para mandar para o gol. O time sabe que tem um grande cobrador de faltas do outro lado e comete infração do mesmo jeito. Aí o goleiro tem... Cross! Mandou no travessão! O Chelsea trabalhando bem a bola. Muito bem. É bonito de ver o jogo, muitas vezes dá resultado. Tem várias maneiras de você ganhar o jogo e também de perder. Mas é mais bacana esse jogo de triangulação, de movimentação, de ficar com a bola. E não é aquele balão para frente, aquele bumba no gol desenfreado, um balão, uma quermesse de futebol. Eu gosto de futebol assim, bem jogado, com a bola bem trabalhada. Tomou a bola na hora certa. Messi procurou alguém ali na frente. Metida de bola ali pro companheiro. Recebe Ronaldo. Vem o passe. Vem a batida. Chegou na hora certa. Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. Esse é o tipo de jogada que deixa torcedor, treinador, religioso, qualquer um impaciente e irritado. Cross. Mandou mal. Se entra, é um golaço. Como não entrou, pode cornetar o cara. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa. A tentativa era boa, né? O passe foi errado pelo meio. Apitou ali o juiz. Falta marcada. Bom, ele praticamente está pedindo pra levar o cartão. É o último aviso. Ronaldo mostra que não é só atacante, veio ajudar aqui atrás na defesa. Essa disposição de marcar. É agora, cara a cara, chutou! Desde o meu berço, é verdade, eu vi... Ih, rapaz, agora complicou pra eles! Olha o chute! Hakimi. Teremos arremesso lateral.
Bola enfiada entre a marcação. Preparou. Ronaldo. Hector Bellerin. Davis. Vem pela esquerda. Jogou na área. Olha só que bicicleta. Pegou mal demais. Kimmich. Jogou na frente para ver o que dá. E o time consegue conter o avanço do adversário. Tentou o passe. É lateral. Olha esse cruzamento aí. Ele vai direto ali para a segunda trave. Marquinhos está ali esperando na área. Alguém vai ter que fungar no cangote dele. Não pode ficar livre, não. Abriu o jogo pela esquerda. Belo drible. Enganou a marcação. Chegou por baixo para tentar roubar a bola. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Werner. A metida de bola. A batida. E é gol! Que beleza. Marcaram um gol no finzinho do primeiro tempo. A bola sobrou e ele marcou. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. O jogo vai ficar ainda mais emocionante depois desse empate. O juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Por enquanto, ninguém leva a melhor, 1-1. E começa a segunda etapa. Nada de novo em nenhum dos times. Lá vem eles de novo. Son. Ronaldo. E o time... Opa, foi uma falta claríssima. Parece que ele está louquinho para receber um cartão. É o último aviso do juiz. Mandou a bola para o ataque. E eles ligaram o contra-ataque. Messi tentou a metida de bola. Vem a batida. Caramba. Outra vez. Mandou a bola para frente. Hector Bellerin. Chegou na marcação e recuperou a bola. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Saiu ali na lateral. Jogou a bola lá pra frente. Lá vem a bola. Ter gente nova entrando em campo. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Boa tem. Stein chutou. Boa defesa. Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso.
Marquinhos. Vem com tudo pela direita. Marquinhos. O Chelsea está deixando seus principais jogadores no campo de ataque. Vão tentar engatar o contra-ataque com certeza. E cada vez mais... Werner! Que categoria, hein? O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Eu sei, e meus companheiros de time sabiam ainda mais que é difícil ser goleiro. E mais difícil ainda para eles, eu ser goleiro deles. Mas com um chute como esse, não tem goleiro que defenda, muito menos eu. Eles conseguiram um gol de vantagem. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. Cada 100 oportunidades, ele marca uma 103. Eriksen. Ronaldo. A posição é Werner. Pegou na trave. A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein? Kanté. Chutão pra frente. Ih, colocou muita força na bola. E a defesa levou a melhor na jogada. Ronaldo. Davis. Procurou alguém ali na frente. Lançamento por entre a defesa. Cruzou. E ele consegue. Ronaldo. Certamente vai ser criticado por isso, hein? Que beleza, perdeu a chance do empate. O resultado até agora tem sido garantido pelo goleiro. O pessoal precisa agradecer a ele. Opa, tirou dali do jeito que deu. Fabinho. Bola enfiada entre a marcação. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Arrancou pela direita. Recebe Eriksen. Son Heung-min vai ter problemas se continuar jogando de costas pro gol. A defesa tá muito bem, não tá deixando ele dominar e nem girar para finalizar. Se as coisas continuarem assim, não vai incomodar o goleiro até o final da partida. Meteu um bico nela, lá pra frente. Hakimi. Ronaldo. Recebe Son. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Agora é com Ronaldo. A metida de bola. O jogo não acabou ainda. A defesa tem que estar mais ligada. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. O cara estava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Alguém precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Olha que bonito, que bela troca de passes, que jogada vistosa. Mas precisa ir pra frente, pô. Buscar o gol, o ataque. Bola enfiada. Olha a batida! O árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo. O pessoal parou de jogar certo.